Bem, gente, eu me encontro aqui no Banco Semear, aqui na Afonso Pena. Estou revendo aqui o Roberto Azevedo, que é presidente, hoje reunindo aqui toda a turma do banco e com motivos não faltam, né? Por, mesmo porque 12 anos, não é todo dia, e tem um andar novo aqui hoje, todo bacana, todo moderno, exatamente, que é o carimbo da sua gestão. Né? São três anos que eu estou na gestão. 12 do banco. 12 do banco, é um momento de transformação mesmo, a gente está fazendo uma série de transformações. O mais importante é dar o conforto para a equipe, para os nossos clientes, que a gente acha que eles merecem. E hoje aqui também, eu estou vendo aqui um novo espaço aqui, que consolida, exatamente, dá mais tranquilidade, não só para os funcionários, mas também quem vem aqui bater na porta e vai encontrar o quê atrás dessa porta aqui do CMA? O nosso banco ele tem um desafio e acho que talvez a gente tenha que ter um pouco de audácia mesmo para semear a inclusão financeira. O nosso público é um público que precisa de um serviço financeiro e a gente está aqui disposto a oferecer o que há de melhor no mercado financeiro para eles. Parabéns para você e toda a diretoria aí, né? São quantos funcionários hoje? De um banco em torno de 120. Tá. E o banco está inserido dentro de um grupo maior aí, qual que é? É o Grupo Século, são várias empresas, né? Tem a parte de loteamento, tem a parte de relógios, acessórios de moda, são alguns negócios aí. Bem, pelo menos no contexto do edifício do Século, nós também ficamos, nos sentimos orgulhosos de estar integrado indiretamente ao banco. Muito obrigado, parabéns para você. Muito obrigado mais uma vez, agradeço a todos aí. E felicidades para o banco.